Vamos, Nicolas! Uno, Wilde, uno! Vamos, Nicolas! Vamos, Nicolas, 40 segundos. Vai, Nicolas. Isso, vai, Nicolas, vai. Pega o outro, Nicolas, pega o outro. Deixa o Peter. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos, Nicolas! Come on, Nicolas! Vamos, gap 1:20 pro pódio. Vamos, que os caras estão morrendo. Vamos. Muito bem, Nicolas. Muito bem, cara.